Eu prometo, depois do próximo curso, depois desse próximo livro, depois desse próximo certificado, aí sim eu vou começar. Aí sim eu vou para execução. Eu já ouvi muito essa desculpinha. E essa é uma das estratégias mais eficazes para você não ter resultado. Porque você vai ficando só nessa bolha segura do eterno estudante e você nunca vai para o campo de batalha para você testar e aplicar o que você aprendeu. E para quem está buscando começar o negócio online, começar na internet, começar a vender, começar a ter mais segurança de que esse é um caminho viável para que você possa viver desse projeto, que você possa conquistar mais liberdade fazendo o que gosta, e aí é trabalhando da onde quiser, quando quiser, mas precisa ser sustentável. Então, se você ficar eternamente apenas estudando, apenas pulando de curso em curso, você nunca vai se sentir preparado o suficiente para dar o seu salto de fé. E o salto de fé é aquele momento onde você pede demissão, onde você abre mão do outro projeto, onde você passa a focar 100% do seu tempo apenas nesse novo projeto, que faz muito mais sentido para a sua vida. Mas que no início, talvez não dê todo o retorno que você espera. Então, por isso que você, o quanto antes, começar a experimentar na real, começar a validar tudo o que você acha que vai dar certo, mais rápido você vai conseguir fazer esse movimento. E os cursos, os estudos são muito importantes para você aprender novas habilidades, para você aprender tudo o que você precisa em termos de mudança de mentalidade, em termos de conhecimentos técnicos, em termos de métodos. Não tem nada de errado com isso. Mas você tem que lembrar que 10% do que você aprende, na verdade 10 a 30%, vem dos cursos, dos livros, das observações, das trocas, das conversas, mas 70% do seu verdadeiro aprendizado vem da execução, da prática. Então você não pode ficar nessa bolha do conhecimento, do autoconhecimento, segura, gostosinha e quentinha, né? E você precisa sim executar, tá? Foi algo que me travou durante um bom tempo. Eu lembro que lá no início eu era um devorador de livros, então eu começava a ler tudo sobre marketing, marketing digital, fiz curso e tal, mas eu demorei meses para começar a tocar algo em paralelo. Foi só quando pintou uma oportunidade, uma sincronicidade muito grande com meu primo, que ele me chamou para empreender com ele, que aí eu fui lá e segui em frente, mas eu sempre só ficava estudando, esperando o momento ideal para finalmente começar a investir tempo num novo projeto, né? E o momento ideal não existe. Nunca você vai ter o contexto perfeito, o contexto ideal. Isso é uma ilusão que a gente cria na nossa cabeça e mais uma mentira que nos impede de ir para a execução. Então você tem que começar. Começa pequenininho. Começa se dedicando poucas horas na semana, fim de semana, feriado, que for, dá o seu jeito. Mas começa. Começa conversando com pessoas da área, começa participando de eventos, começa criando o seu MVP, que tem vários vídeos que eu falo sobre isso aqui também, que é o seu produto viável mínimo, né? Que é o seu teste beta, né? Não vai começar perfeito, não vai estar perfeito, não vai ser fácil desde o início, mas o quanto antes você botar a cara na execução, mais rápido você vai aprender fazendo, mais confiança você vai ganhar, mais aprendizados você vai ter, e aí, sem dúvida, você vai conseguir acelerar a sua libertação da prisão profissional que você esteja hoje, seja na CLT, seja como autônomo, freelancer, seja funcionário público, seja até desempregado. Então, bota a cara. E se você precisar de ajuda para ter um bom direcionamento, você entender por onde começar, que tipo de produto criar, como fazer e tal, eu tenho um aulão gratuito, onde eu revelo 3 segredos aí para você começar na internet em até 27 dias.
e conquistar o seu novo salário, seu primeiro novo salário aí, em paralelo ao que você faz hoje, tá? Sem cometer loucura de um dia para o outro. Então, se você quiser participar, tem vários horários aí, é só clicar abaixo e assim a gente vai se ver, esse lindo aulão. Eu vou te revelar tudo que me ajudou e ajudou centenas de ex-CLTs aí a conquistarem mais liberdade fazendo o que gostam. Beleza? Seguimos!